Olá, meus amigos, um grande abraço a todos. Mais uma vez, é um motivo de muita alegria ver você aqui junto com a gente. Nos dá uma satisfação imensa saber que você está junto com a gente aqui na Coluna Drone. Muito obrigado por essa parceria. Você que está chegando agora, obrigado também por você estar aqui com a gente na Coluna. Tenho certeza absoluta que você vai gostar muito aqui do nosso canal. Afinal de contas, a gente sempre traz produtos diferentes, produtos baratos, com boa qualidade e bem interessantes aí para você que gosta de drones, ou então para você que nunca viu drones, aqui é o seu lugar, beleza? Então aproveita, se inscreva aqui na Coluna Drone, é de graça, é um cliquezinho, aproveita, já deixa um like pra gente, porque afinal de contas a gente mostra aqui produtos, como eu falei, de qualidade, barato, principalmente para você que é beginner, né, iniciante do zero, ou então para você que já é intermediário, também tem bastante coisa legal aqui para você na Coluna Drone. E no vídeo de hoje estamos trazendo aqui para vocês, pessoal, vocês acabaram de ver aqui o voozinho desse dronezinho aqui que eu vi. Achei interessante de mostrar, pessoal. Eu gosto muito daqueles drones que a gente chama aqui na coluna de drones premium, com estabilização de imagem, né, gimbal, que filma em 4K. Eu também gosto dessas coisas, mas eu também me amarro muito nesse tipo de dronezinho aqui de brinquedo, bem pequeno, barato. Porque, pessoal, eu acho bem legal essas maquininhas aqui, porque o que eu acho bacana, assim, tipo, o que os engenheiros, né, o que, que eles pensam, assim, eles têm as ideias malucas deles, eles acabam transformando em um produto bem interessante, que é esse aqui, é um caso deles, né. Pessoal, é o seguinte, esse dronezinho aqui é o Stream Skater. Se você procurar na internet, você vai achar com F5 Stream Skater. Esse dronezinho aqui, nós adquirimos na GearBest, tá? Pessoal, quando eu olhei agora há pouco, ele não estava disponível na GearBest, tá? Tava dando sold out. Mas eu vou deixar aqui, vou procurar aqui um link e vou deixar aqui embaixo para vocês poderem adquirirem também essa maquininha aqui. Bem interessante, bem curiosa, pessoal. Ele veio então lá da China, demorou aproximadamente 33 dias para chegar, não fui taxado, veio direto. Ele veio bem amassadinho, tá, pessoal? Fiquei até preocupado, porque como vocês verem aqui, eu passei uma série de fitas aqui para minimizar aqui um pouquinho os danos causados na caixa dele. Mas fiquei bem preocupado se tivesse afetado o drone, mas o drone está perfeito, né? Voei bastante, já voei aqui com ele, tá voando bem legalzinho mesmo. Bom, pessoal, é o seguinte, ó, vamos então abrir aqui rapidinho. Como eu falei, já voei com ele, eu tava aqui vendo como é que ele funciona e tal. Já tem bastante tempo que ele tá aqui comigo, tá, pessoal? Eu não tive tempo de fazer o vídeo pra vocês. Já tem pelo menos aí uns 6 meses a 8 meses, né? Porque como eu tenho bastante coisa aqui, às vezes não dá tempo, né? Eu tenho que estudar, fazer algumas coisas, e não dá tempo de mostrar pra vocês aqui, porque falta tempo, tá? O que que acompanha o nosso dronezinho aqui? Já eu mostro pra vocês aqui. O básico, né? O padrão. Manual de instruções. Vem um carregador USB. Já vou mostrar onde é que é, onde é que você liga. 4 hélices e uma chave Philips. Só isso, tá? Tem 2 manuais aqui. Um em inglês e um em mandarim, se não me falha a memória. Mas é bem simples, como já é bem comum, recorrente, nem vou abrir, que vocês já que acompanham o canal já estão cientes do que acompanha. Então aqui, pessoal, ele vem essa pecinha aqui, vem o dronezinho, já eu mostro aqui para vocês, vem o rádio controle e vem também aqui na parte inferior essa outra peça aqui, essa parte dele aqui. Tá? Bom, vamos começar então pelo dronezinho, pessoal. Olha só que interessante. Mais uma vez, eu acabei de dizer isso, mas eu reforço a minha fala. Eu gosto muito de ver a criatividade desses caras, pessoal. Olha só, eles colocaram aqui uma espécie de um skate, né? Por isso que é chamado de Extreme Skater. E aí colocaram aqui um bonequinho em cima e olha a configuração dos motores, achei bem interessante. São 2 motores, um apontado para cima, né, na parte superior, e um na parte inferior. Eu quando vi assim, pessoal, eu vi o vídeo desse dronezinho aqui num dos canais que eu acompanho lá na gringa,
eu achei até interessante, porque eu achei que ele fosse muito instável, porque os motores de drone, geralmente, eles são assim, um aqui e outro aqui, né? Geralmente tem uma certa diferença, uma distância, para dar mais estabilidade. Eu achei que ele não ia ficar tão estável por ser tão próximo um do outro. Eles são colados, na verdade, um no outro. E me enganei, né? Eu achei bem interessante, porque realmente bem bacaninha. Bom, fala aqui então sobre... Deixa eu tirar aqui o bonequinho. Então, um dronezinho com motor brushed, tá? Então, não é brushless, são motores escovados. Esse motorzinho aqui, ele, se não me falha a memória, é o 720. E... bem facinho para você, inclusive, você conforme voando com ele, se você quiser trocar também, é simples, porque você só tem que desparafusar quatro parafusos aqui, e aí você vê o cabeamento aqui, é fácil de trocar, tá? Não que você vai precisar trocar toda hora, né? Mas entre 5 e 10 horas de uso, aí é interessante você fazer a troca dele, que você vai perceber que ele vai ficar um pouquinho ruinzinho, tá? O que é bastante para esse tipo de drone aqui, né? Porque a gente voa em torno de 5 e 7 minutos, certo? Bom, a frente dele aqui, pessoal, ele tá indicado aqui, ó. Essa é a parte da frente do dronezinho. Aqui na parte de trás aqui, nós temos o botão de liga-desliga. Então aqui, ó, clicando aqui, ó, você liga o seu drone. Lembrando, a luz verde é voltada para você. E aqui nós temos dois LEDs azuis. Beleza? Ele tem aqui também, pessoal, uma bateria interna, tá? Essa bateria aqui, você usa aquele carregador, esse carregador aqui, para você fazer a carga dele. Então é um carregador USB, uma porta USB normal e uma mini USB aqui, como vocês estão podendo ver, tá? Fazendo uma carga com esse carregador aqui, pessoal, essa bateria dura em torno aí de 6 minutos, tá? 5 a 6 minutos. E para poder você fazer a carga, basta você conectar ele aqui na porta charge, tá? Conecta aqui e conecta no seu computador, mais ou menos aí uns 50 a 60 minutos, você faz uma carga completa nessa bateria. A bateria que tem aqui, pessoal, é de uma célula, ou seja, 3.7 volts, de 300 miliamperes. Essa bateria aqui, você não consegue acessar ela, ela é fechada aqui dentro do seu dronezinho. Beleza, então? Tá? E o material completo aqui, né, o material restante aqui do drone, é todo em plástico. A gente vê que é um plástico... embora pareça ser um plástico mais simples e tal, mas ele é bem resistente. Eu achei interessante a resistência desse plástico. Semelhantemente do bonequinho aqui, tá? Esse bonequinho aqui, ele move apenas essa figura, né? Como o pessoal fala, né? Essa figura aqui, ela se move... Ela move os bracinhos aqui, como vocês podem ver. Ele não é pintado à mão, ele já é injetado nas cores que já estão aqui, beleza? E tem dois entradinhas aqui para você fazer facilitar aí a posição do seu bonequinho no dronezinho, tá? Bom, aí como é que acontece aqui? Você vai pegar aqui o seu dronezinho bonitinho, conecta a sua figura aqui e levanta os bracinhos dele, tá? Ele tá meio soltinho aqui, às vezes é interessante até colocar um pinguinhozinho de cola, se você... cola que você possa remover, tá? Ou então um plastiquinho, alguma coisa assim, pra você ele ficar mais fixo, porque como eu tirei e coloquei várias vezes, ele pode soltar em voo, por exemplo, tá? Então você coloca ele aqui, ó, aí você vai pegar isso aqui, pessoal, é o modo pra poder você fazer o modo de voo. Modo de voo paraquedas, né, parachute, você vai precisar dessa peça aqui azul e essa amarelinha. A amarela, você vai fazer o seguinte, ó, você vai conectar essa parte aqui atrás, tá? E aí você vai conectar ela aqui, ó, assim, ó, nas mãozinhas do seu bonequinho, tá? Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui de primeira, porque olhando pelo celular é meio complicado, tá? Eu vou colocar aqui e já mostro pra vocês. Pronto. Olhando pela tela aqui não é fácil de colocar, tá? Eu tenho que tirar ele aqui. Bom, então você vai fazer isso. Colocou aqui na mãozinha dele e colocou aqui na parte de trás das costas da sua figura. Aí o que você faz? Você vem aqui e pega o seu paraglider, paraquedas, né? Eu não sei muito bem como é que chama.
Ah, deixa eu tirar ele aqui, né, primeiro, lógico. Aí você vai fazer o seguinte, ó, pega ele aqui, coloca ele, essa, introduz aqui o paraquedinhas, aí você coloca pra cima, e aqui é a mesma coisa. Pronto. Agora você vai pegar aqui o seu bonequinho e colocar ele assim, ó, nessa entradinha aqui, né, vamos dizer assim, a corda, né, do seu bonequinho, e coloca ele aqui, assim. Ele é encaixado, tá, pessoal? Ele fica meio que encaixado assim para não cair durante o voo. Esse aqui, pessoal, é o modo... você consegue voar com ele no modo paraquedas. Então ele fica meio balançando assim durante o voo. E já eu mostro aqui no controle como é que você faz, tá bom? Então essa aqui é a forma do paraquedas, né, o parachute. E quando ele fica aqui na parte superior é o modo skater, tá bom? Bem legalzinho, como vocês já puderam ver, mas já vou mostrar também mais imagens para vocês dele voando aqui, que eu fiz voo aqui na sala, que bem bacaninha. Certinho então, pessoal? Bom, agora o controle remoto é esse aqui, ó. Controle remoto bem simplesinho, tá, pessoal? É feito de material, como eu já falei algumas outras vezes, plástico Celtinha. Aqui nós temos o compartimento de bateria, de pilhas, né? São duas pilhas AAA. E aqui é o seguinte, aqui nós temos o botão de liga-desliga, tá? Para fazer o bind, né? Que é fazer a ligação do seu rádio com o seu drone, você vai ligar aqui o seu rádio, liga aqui o seu dronezinho aqui, deixa eu ligar ele aqui. Pronto. Liga o seu dronezinho para cima, para baixo. E para poder armar os motores, você basta colocar um pouco para cima, ele vai ligar os motores, tá? Se eu der mais potência, ele vai sair voando, tá bom? Então se eu der mais uma vez um toque para cima, ele vai aumentar a potência e vai sair voando. Quando você não opera ele durante alguns segundos, ele desarma os motores como ele acabou de fazer, tá? Esse dronezinho aqui, pessoal, ele tem a função altitude holds, ou seja, você consegue fazer com que ele mantenha uma determinada altura, ou tenta manter uma determinada altura constante, tá? Você não precisa ficar manetando aqui para você aumentar, deixar ele numa altura, né? Você deixar numa determinada altura, beleza? Por isso que o stick da esquerda, que é o do acelerador, ele não está na posição para baixo, tá? Porque ele tem altitude hold, tá? Muito bem. Bom, pessoal, aqui então o LED de indicação de funcionamento, deixa eu desligar ele aqui. E é o seguinte, então, stick de potência e aqui, para frente, para trás, esquerda e direita. Nós temos aqui um botão de autodecolagem, então você pressiona uma vez aqui, segura durante 2 segundos, ele decola. Só que para fazer isso você tem que estar com o motor armado, tá? Aqui, esse aqui você faz o auto-land, ou seja, o auto-pouso. Só segurar aqui durante 2 segundos, ele vai começar a descer, vai começar a pousar. E aí você pode, inclusive, controlar a posição mais exata precisa de pouso. Aqui nós temos o botão liga desliga, como eu falei. Esse aqui, pessoal, é a função... se você colocar no número 2, teoricamente, ele fica na função de paraquedas, né? Ele vai funcionar na função paraquedas. Se você colocar aqui, virar essa chavezinha aqui para o modo número 1, ele vai entrar na forma, no modo de voo skater, né, de skate. Só que é o seguinte, pessoal, se você colocar aqui no 1, pelo menos eu achei muito, muito difícil de voar, de operar o dronezinho. Por quê? Porque é o seguinte, nesse modo aqui, o cérebrozinho lá do drone, ele entende o seguinte, o CG, eu preciso jogar virtualmente o CG do drone lá embaixo para dar mais estabilidade. Só que isso não acontece, né, de fato. Então acaba que a controlabilidade do drone fica afetada, fica ruim de voar. Você pode, pelo menos eu acho melhor, voar tanto no modo paraquedas quanto no modo skate aqui no modo número 2, tá? Eu prefiro assim. Aí você escolhe o que você queira, tá? Esse botãozinho aqui, ele é o que? Ele é um... o dronezinho, ele fica girando
né, girando assim ao fazendo voos assim em círculos, tá? E esse aqui é a função de demonstration, tá? Ou seja, você clica aqui, ele faz alguns voos assim, ele tenta fazer uns voos meio como se fosse demonstrando a qualidade de voo dele, né? É um esqueminha assim que eu achei interessante, tá? Bom, aqui nós temos trims, tá? Então aqui você pode tirar tendências de voo, deixar ele mais paradinho num determinado ponto. Na parte superior, aqui nós temos três velocidades ou sensibilidades, tá? Então, deixa eu ver se ele vai funcionar aqui. Um bip, quando você liga o drone, ele tá na velocidade ou sensibilidade número 1. Apertando aqui de novo, ele vai dar dois bips, tá na sensibilidade 2. E aqui ele tá mais rápido, mais ágil, mais sensível, tá bom? Aqui, eu não consegui fazer, não sei porque eu não consegui fazer, mas teoricamente aqui seria o flip. Então você pressiona aqui e com o comando ele aqui, ele daria um flip. Só que ele só vai funcionar o flip no modo número 1, tá bom? Bom, o que mais? Bom, praticamente, pessoal, é isso. Basicamente, é isso que você consegue fazer aqui com o seu droninho, tá? Bom, eu agora vou fazer mais um voozinho aqui, rápido aqui pra vocês, mostrar pra vocês aqui o voo aqui do nosso F5 Extreme Skater. E aqui, fazer aqui na sala mesmo, lembrando que ele dá até pra você voar na sua garagem, lugar assim com pouquíssimo vento, tá bom? O vento estiver um pouquinho mais forte, aí realmente fica um pouco difícil de você voar com ele, porque embora o motor seja resistente, mas ele fica um pouquinho, precisa um pouquinho mais de força para encarar ventos mais fortes. Beleza então, pessoal? Bom, eu achei interessante, mais uma vez, como eu já disse, acho muito bacana a ideia, né? Por isso que eu não quero deixar de mostrar para vocês drones de brinquedo, drones simplesinhos, por causa disso. A imaginação dos caras em bolar um negócio desse aqui, isso me encanta, eu acho bem legal para mostrar também para vocês aqui. Beleza, pessoal? Bom, então agora ficou com as imagens do nosso voo aqui com o nosso F5 Extreme Skater.
Agora nós vamos voar no, na forma de skater, né? No modo skater. Lembrando mais uma vez que mesmo com esse modo skater aqui, eu vou usar o modo número 2 aqui para fazer esse tipo de voo aqui, beleza? Então vou colocar aqui no chão, que inclusive é o modo que eu mais gosto, tá? Calibrar, vou calibrar ele aqui. E... ah, esse aqui eu gosto. Olha lá. Ele tá no modo, no, na velocidade número 2 aqui, tá? Ah, assim é bem melhor. Porque como fica balançando o paraquedas, no modo paraquedas, aí não tem uma estabilidade tão boa, né? Ainda mais no lugar apertado, mas aqui, ó, é bem melhor. Pessoal, é legal quando você for fazer os seus voos com esse drone aqui. A gente geralmente quer ficar vendo o bonequinho de frente, né? Então é legal você dar uma treinadinha, um pouquinho, né? Pra você pegar um pouquinho da mão de voo, pegar as manhas, né? De voo com o drone virado, né? Pra você. Porque geralmente nós voamos com drone, assim, tipo, de costas, né? Né? Com a cauda do drone virado pra gente, igual tá aqui. A menos que você troque aí o tente colar o dronezinho, o bonequinho, né? A figura na parte de trás, assim, né? Pra poder ficar com ele virado de frente pra você. Senão ele vai ficar sempre assim, ó. Vamos lá, fazer virar aqui. Então. Tô tentando dar um flip aqui, pessoal, mas ele não tá comandando o flip, tá? Então esse drone aqui não é para flip. Vamos apertar aqui, ver se... é porque o espaço aqui é muito pequeno, mas eu... vamos ver se eu aperto aqui esse... a função... essa função aqui, ó. Que é de círculo, né? Acho que não vai rolar não, porque é muito apertadinho aqui. Vamos ver se eu consigo. É, não dá. Não vira o gato. Pra sair da função é só mover o stick direito que ele sai da função, tá? De demonstração, tá? Vou trazer ele aqui pra... Yes! Quase!